Bom, boa tarde para todo mundo, né? Ou bom dia para quem, que nem eu, não almocei ainda. Estamos aqui no Instagram, pouco utilizado, do Estado Imaginário. Já não é o teu caso, né, Matheus? Matheus do Saúde Informa, você usa legal o Instagram, né? É, assim, deveria usar mais. Mas até que uso, sim. Até que uso, sim. E assim, eu tento me forçar, Jefferson, porque eu sou, ainda mais para Instagram, assim, eu tinha muita resistência mesmo, mas eu tento me forçar, tô procurando utilizar mais. Então, eu sou do começo do Instagram, né, cara? Quando o aplicativo foi gerado, uma amiga chegou e falou pra mim assim, ó, Jefferson, você tem a ver com fotografia, você é fotógrafo, vai lá que você vai gostar. E eu fui, bate pronto, amor à primeira vista. Só que era muita pegada, né? Era uma coisa mais fechada, com fotografia mesmo, que significava alguma coisa só pela fotografia, às vezes, artística ou não, ou jornalística e tal. E aí foi passando por uma série de nuances e tal, aí o Facebook comprou aquela coisa, houve aquela misturada, né? Tem recursos hoje menores do que tinha antes, não sei se você sabe disso, na parte ali de editar, não mudou nunca mais, tinha mais recursos antes, hoje tem menos. Só que, né, virou uma febre, virou uma outra coisa que eu, de fato, ainda, cara, eu não entendi. Eu sei que é grande, mas eu não entendi o Instagram como um todo, né? Na verdade, eu também não entendi o YouTube. Esse Instagram aqui, ele foi já criado já com uma outra concepção, é porque eu tinha meu Instagram antigo que eu perdi porque um hacker pegou ele. Uma pena, porque é desse passado, né? Então o meu Instagram pessoal, ele tá bem no comecinho, recomeçou do zero, bebê ainda. Não tem nem 0, nada por cento que tinha de coisas postadas e de... Eu tinha seguidores muito interessantes lá, cara. Eu tinha seguidores muito interessantes lá. Você não migra assim. É engraçado essas coisas. Você não migra, né? Você não consegue. E aí eu montei já esse... A minha amiga, a Mari, montou esse Instagram já baseado nessa nova, né, perspectiva aí de coisas que o Instagram pode fazer. E eu acabei... Tem ali umas postagens, a gente já fez uma mudança ou outra nas postagens, retirou algumas coisas, colocou outras, mas tá muito ainda também bem no comecinho, né? Tá bem no comecinho. É. E aí hoje, cara, você vê, né? Baixou de novo o decreto, tô aqui em Guarulhos, né? Você tá em Minas, eu tô aqui em Guarulhos, baixou o decreto. Então, o local onde eu ia fazer... Eu estou ao lado aqui do local onde eu ia fazer a live e até o vídeo para recomeçar, né, a temporada do canal, aquele vídeo do Cobra Kai, né, que eu vou lançar na segunda-feira. E... fechado, é o pessoal que está fazendo delivery, então eu encostei aqui num canto bem gostoso aqui fora deles, para chamar você. É, tá, é legal, né, você vê aqui, é gostoso aqui. E aí, uma pena que não deu para fazer lá dentro, mas aqui engraçado, cara, o que são essas coisas de live, de gravação, né? Impressionante. E desculpa, cara, essa cara aqui de sono, esse olho vermelho, porque eu tô com aquele problema, até bom, né, fazer a live com você, eu estou com aquele problema do ciático, da lombar, da coluna, e meu. Já hoje fazendo um mês, na verdade um mês e 2 dias, que eu tô sofrendo com isso, cara. Então, dormir à noite, esquece e tudo mais. Então, eu tô aqui nesse lugar agora e é engraçado. Eu cheguei aqui umas 11h15, mais ou menos, porque eu queria me preparar. Eu tinha esquecido o decreto, tava saindo de casa. E aí o pessoal falou, não, te faz aqui o seu pedido pra você levar pra almoçar depois, mas fica aí ao lado, tal, tranquilo. Eu estava aqui, cara, um silêncio. Bicho, um silêncio danado, gostoso na sombrinha. Foi dar meio-dia. 5 para meio-dia, meu irmão. Vento fortíssimo derrubando o tripé. Barulho de ônibus, cachorro latindo. Tá tudo bem que agora eu tô com o fone aqui, né? Que é a primeira vez que eu uso, que é o fone original do celular, né? Mas enfim, isso aqui só foi para dar uma introdução e tal. Vamos direto ao assunto aí. E aí, como eu falei, é bom te chamar logo de cara, porque é uma sequência que eu quero fazer no Instagram, da nossa irmandade de YouTubers. E você então é o primeiro dessa leva da sequência que nós vamos fazer. É você hoje, meia hora. Meia hora o Paulão lá do Café com Deus. Matheus, então, uma coisa que eu queria, eu vi no seu story agora, aquela coisa de você publicar no seu canal, fala do seu canal, fica à vontade, o tempo é teu, e daquela coisa muito séria que a gente vem levantando, que a pessoa faz um canal do YouTube em relação à educação física, fala coisa errada, não é mais ou menos, fala coisa errada, preocupante, as pessoas seguem porque ela tem muito seguidor, tá? O que que você me diz sobre isso que você acabou de postar, inclusive? Então, Gerson, isso daí é uma, assim, é uma questão muito complicada, porque ainda mais pela popularização no geral, assim, das redes sociais. Eu não vou dizer que, porque não é fácil. Não é fácil a pessoa conseguir seguidores, não é fácil a pessoa conseguir inscritos no canal de YouTube, mas talvez
a pessoa vai conseguindo de outras maneiras, que não seja pelo próprio conhecimento dela, por outras qualidades, vamos dizer assim. Só que aí ela vai no caminho mais fácil, que é aquilo que a gente até já conversou. O que, que vende mais? Se eu virar para você e falar, eu te dou faço um programa de emagrecimento que você vai emagrecer 10 quilos em um mês, ou se eu falar, ó, essa maneira não é a correta, não é fácil de emagrecer, mas você seguindo os passos, você vai emagrecendo com saúde, devagarzinho, sei lá o quê. A pessoa não quer saber disso, a pessoa quer emagrecer rápido e pronto, acabou. Então, assim, então tem muitas pessoas que vendem a facilidade e usam, aí com toda sinceridade, Jefferson, eu não sei se é por maldade ou se é porque elas acreditam nisso. Mas, de qualquer maneira, espalham um tipo de conhecimento que não é o certo, que não é o saudável, e acabam gerando mais engajamento, o que quer que seja, porque é uma coisa que é mais fácil. A fórmula mágica vende muito mais fácil do que a realidade. Então, essa é uma coisa que me preocupa muito. E eu procuro meio que sempre, por mais que seja uma missão difícil, mas eu procuro sempre entregar o lado da humanidade em si, da ciência, muito mais do que o lado do que simplesmente oferecer uma fórmula mágica, porque é o que talvez a pessoa acha que quer. Então, mas é complicado. Dói o coração. O programa sério que você criou de saúde, tá, explica pro pessoal aqui. Ele tá fora. Você tem o Instagram, você tem o YouTube. Seu Instagram vem do YouTube e você criou um programa. O programa tá onde? A pessoa acessa de que forma o programa, que é esse que você consegue mostrar pra pessoa de forma saudável, que ela emagrece, mas emagrece no tempo dela, com saúde e tudo mais. O programa, a plataforma é a Hotmart, né? Aí, mas tanto no Instagram quanto no YouTube, em determinados momentos, né, a gente faz o marketing, logicamente, assim, do programa. E tem, tanto no meu link aqui do Instagram quanto do YouTube, tem o encaminhamento para lá. Mas então, assim, a plataforma é na Hotmart, é um curso, assim, né, um programa que tem muito conteúdo mesmo, só que é aquilo que no vídeo mesmo eu já falo, que eu não vou vender o emagrecimento de emagreça 10 quilos uma semana. Eu vou vender o emagrecimento que é o emagrecimento saudável, que é o emagrecimento que, assim, que teoricamente todo mundo deveria estar passando, né? Tá passando, mas é o tipo de emagrecimento que vende menos. Então, assim, tanto as pessoas parceiras do programa em si são todos profissionais, assim, de excelência e tudo, com um pensamento mais parecido que o meu, assim, também. E então, assim, é isso. A gente tenta vender uma solução que não é tão, nem sei se existe essa palavra, mas vendável do que uma fórmula mágica, mas, assim, é o que a gente acha que é o certo. Então, o que a gente acha, não, o que eu tenho certeza que é o certo, pelos estudos e por tudo mais. Então, é isso. Ô, Matheus, você considera que a pessoa que faz, porque é sério, né? Uma coisa é eu falar daqui a instantes, daqui eu vou almoçar, eu vou gravar, falando sobre um seriado de televisão Cobra Kai. Uma coisa é falar, posso falar a maior besteira da face da terra, né? Com olho vermelho ou não, eu posso falar e tá tudo certo. Agora, outra coisa é a pessoa falar de saúde. Por exemplo, eu aqui com o nervo ciático todo zoado, e o cara falar, passa o ferro de passar roupa na perna, que você vai melhorar e você te ferra. O que você acha isso? É mais pro lado mesmo? É sem querer, querendo? Ou é sacanagem mesmo? O que você acha? Porque assim, ou a pessoa não entendeu, porque, tipo assim, foi pra faculdade sem saber nada e aí confia naquilo. O que você acha? O que é isso? Pois é, eu acho que são os dois. Eu acho que tem profissional que entende que a melhor maneira, já que a gente está falando do emagrecimento, que a melhor maneira do emagrecimento não seria essa que ela vende,
Só que ela vai nessa parte que vende mais pelo lucro, pela parte justamente do negócio, que vende mais. Mas tem pessoas que eu acredito que elas acreditam que é isso aí mesmo. Porque todo mundo faz. É o que todo mundo prega, entendeu? Então, assim, é a massa. É, até profissionais, eu digo assim, até de educação física, de nutricionista, tem muita gente que trabalha dessa maneira. Então, assim, eu acredito que não é todo mundo por maldade. Eu acredito que tem gente, assim, que é... entre aspas, assim, falta de conhecimento, de preparo mesmo, sabe? É, porque entrega resultado, igual eu já falei no vídeo. Se você fizer, você vai ter o resultado. Só que o resultado não vai ser a longo prazo e vai te tirar a saúde. E assim, e que ninguém quer isso. Só que as pessoas procuram algo rápido, procuram algo milagroso. Então é por isso que vende. Não, é porque assim, eu tô te perguntando isso porque, vamos lá. Eu faço uma pesquisa agora aqui. É, vou falar, vou ser sincero, às vezes de 5, vamos colocar mais ou menos assim, de 5%. 95% que eu vou falar do vídeo é coisa da minha cachola, da minha cabeça, lembra disso ou não? Eu errei nos cento e tantos vídeos dos que eu participei, eu errei, sim, errei. Errei na fala de falar uma coisa errada mesmo, e aí você tem, as pessoas podem corrigir num comentário ou não. É, falhei na edição. É, falei em esquecer, por exemplo, passo uma thumb dizendo que eu vou falar de tal assunto, esquecer do assunto. Eu vou falar que sim, 5 assuntos, eu esqueço de um do assunto, que foi o que aconteceu agora na vez passada, ninguém pegou até agora. Fiz até uma brincadeira na edição. Mas é uma coisa que eu falo. Importância zero nesse quesito. É como diz o Milton Neves do futebol, que hoje meu Palmeiras vai. Ai, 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 te falar, viu? Então, o Milton Neves fala assim, que o futebol é a coisa mais importante dentro das menos importantes que existe na face da Terra. O que eu falo é mais ou menos isso, né? Guardar as devidas proporções. Aí quando você fala que uma youtuber, ela fala que o exercício é pra parte, sei lá, posterior da perna, e é da parte inferior, aí vocês falam, não sei, ou o contrário, anterior, não é muito sério isso. Não é muito sério isso, cara? Ela não pesquisou antes que não é aquilo? Ô, Jefferson, isso daí que, assim, que eu fiquei pensando... Seria mais ou menos, porque... seria mais ou menos, ó, só uma coisa, desculpa te cortar. Seria mais ou menos, o Ralph Macchio é o cara que faz o Karate Kid, que é o Daniel San. Seria a mesma coisa, mais ou menos, falando assim, que eu falar que ele é o Clint Eastwood. Ó, o Clint Eastwood tá maravilhoso. Cara, você vai falar, velho, não é! São dois caras diferentes, velho. Aí, quer dizer, e aí? Só que eu não vou causar mal pra saúde de ninguém, né? Mas é justamente isso que eu fico pensando, assim, pô... Será que a pessoa não pesquisa antes de colocar o vídeo, sabe? De colocar a postagem? Porque, e assim, ô Jefferson, é coisa que a pessoa no, sei lá, no terceiro, quarto período da educação física deveria saber. E eu suponho que a pessoa seja formada, já que está prescrevendo exercício, entendeu? E eu suponho que ela seja formada em educação física, e suponho que pelo menos seja estudante, porque eu a gente chamou, mas sim, vai saber, né? Mas é coisa que eu fico me perguntando, Jefferson. É muito estranho mesmo. Mas é igual aquilo que você falou. É, por exemplo, no seu ramo, assim, né? No nicho do seu canal. Você não vai causar nenhum tipo de mal para a pessoa pela saúde, assim. O máximo que a pessoa vai falar, nossa, ó, o Jefferson tá falando. Mas no nosso caso, a gente pode prejudicar na saúde de uma pessoa, entendeu? Ou no mínimo a pessoa achar que tá fazendo uma coisa para determinada parte do corpo e tá fazendo para outra, entendeu? Então, assim, é complicado. Por mais que eu entenda do assunto, Jefferson, antes de fazer o vídeo, eu pesquiso. Porque vai que saiu um estudo recente que eu não tô sabendo, entendeu? Porque ciência é aquilo. A gente nunca sabe de tudo. Então, por mais que talvez eu seja especialista num assunto, é uma coisa que eu tenho muita segurança. Antes de soltar o vídeo, eu tento dar uma pesquisada, uma atualizada no assunto para ver o que está rolando. Porque talvez eu tô falando uma coisa que para mim era, com certeza, era isso aí mesmo, era certo, e ponto acabou, só que talvez saiu um estudo mês passado meio que contradizendo isso, entendeu? Então eu sempre procuro dar uma pesquisada antes de soltar. Eu vou errar. Interessante. Logicamente que eu vou errar. Todo mundo Exato. erra. Entendeu? Ok, interessante, ó.
Um adendo aqui, igual você falou da parte da edição do vídeo. Teve um vídeo de hipoglicemia que eu soltei, que sem querer eu cortei na edição um dos principais sintomas da hipoglicemia, que é a tontura. Eu cortei. Tava passando, não sei, eu devo ter apertado o delete sem querer, cortei e publiquei o vídeo. Aí lá nos comentários e na descrição eu falei, mas acontece, acontece Sim, da gente você falou errar. uma coisa importante agora, não só essa parte da edição, também é importante, mas você falou uma coisa importante agora, que é o seguinte, Jefferson, eu posso estudar uma coisa, ter publicações sobre isso e depois sair, que não é bem aquilo. Legal, porque você realmente estudou, você estava ciente daquilo e você depois faz um vídeo corrigindo isso, como você faz na postagem da edição, você está corrigindo. Bacana, né? Não é uma preocupação que, né, você tem em relação a outras pessoas do que você estava citando, né? E querendo ou não, ô Matheus, quanto tempo tem seu canal no YouTube? Comecei na pandemia, Jefferson. Não sei exatamente o mês, não. Deve ter sido abril. Eu acredito que tenha sido abril. Você vai fazer um ano de canal ainda. Você vai fazer um ano de Vou. canal ainda. Quantos inscritos você está agora? Ah, deve estar uns 550 por aí. Por Você veja aí. bem, teoricamente, pelo que eu entendo, você tem 500 pessoas que realmente têm uma coisa muito de saúde que está olhando ali. Então a responsabilidade sua vai aumentando cada vez mais. Eu tenho, nos meus inscritos, tem uma misturada de coisas, por N motivos. Certo ou não? No seu. Toda vez que eu vejo o teu canal, eu já tenho a. Não é agora porque a gente tem amizade, eu tenho a pegada de ver algumas coisas que você posta ali. Né? Lembra que eu te elogiei naquela coisa que você falou? Não adianta, você não vai perder a massa de gordura, né? Achando que tem que ser tudo junto, lembra disso? Você presta atenção porque é uma outra coisa, uma outra pegada. Né? Não que eu não queira que os meus inscritos não prestem atenção no que eu esteja falando, né? Que gostem, não é isso que eu estou falando. Mas o teu caso tem uma outra. Né, uma outra sequência, né? No teu caso tem uma sequência que é muito séria. Então você começa a aumentar a sua responsabilidade, né, cara, com 500. Você imagina que R$ 500 é bastante coisa, 500 pessoas dentro de uma sala é bastante coisa, né? 500 pizzas é bastante coisa. Então você tem que tomar muito cuidado, né, realmente, né, cara? O Paulo tá, acabou O de me Paulão. falar que 573 inscritos aí, tá sabendo mais do que eu. Ô, pessoal, muito Dá obrigado aí um por. alô pro Júnior aí também, que Isso. deixou um joinha aí. Um alô para todo Digão. mundo. Digão, Flavião, Robertinho, que entrou um pouquinho aí, acho que tem gente sua também. Desculpa, gente, aqui a gente. Eu sou meio leigo Oh, e eu aqui não com o consigo Instagram. rodar, eu sou ruim demais também. Eu Não, não assim. consegui rodar aqui, mas não consegui dar oi para todo mundo, mas oi para todo mundo aí. Ah, o Digão tá falando, depois divulga o canal para poder seguir. Aqui, gente, eu tô aqui no papo tão assim. A gente já tem. Eu, o Matheus e o pessoal lá da Irmandade tem uma amizade tão grande já que a gente começa a pegar no papo aqui e esquece, às vezes. O motivo pelo qual eu estou fazendo a live. Aí, eu não Mas sei se o enfim, Rodrigo que falou bom. do. Mas aí o meu canal é Saúde em Forma, né? Qualquer coisa é só ir no meu Instagram aí, né? Clicar no meu Instagram que tem o link lá. E o canal do nosso amigo Gelson é o estado imaginário. Boa, pessoal. Boa. Valeu, Digão. Valeu. É que entrou um pessoal no começo, eu fui acenando aqui, mas eu não podia perder o raciocínio, nem perdeu o que o Matheus estava falando, prestando atenção literalmente mesmo, né? E aí eu fui aqui, aparece a mãozinha para alguns, para outros não aparece, não sei por quê. Aí eu vou clicando para falar, né? Obrigado, obrigado, né? Mas obrigado para quem está seguindo aí. O papo é esse mesmo. Valeu, pessoal. E assim, né, Matheus? Por isso que eu falei para você, cara, Jé, você tem assunto, você fez alguma pauta? Não, não, porque eu já tenho os assuntos que eu quero conversar com você, além do que a gente já conversa, né? Porque eu faço meu trabalho aqui no YouTube ou no Instagram tal nas horas de folga. Eu trabalho convencionalmente, eu sou gerente comercial, trabalho com vendas há muito tempo, então muita coisa que eu estou falando aqui tem dessa experiência de vendas, de achar que a venda certa, você falou de ser vendável ou não, a venda certa é a que você faz. Não, ah, não, tem certo e errado? Sim, nessa hora tem sim. Não é só coerente, não, incoerente, nessa hora tem sim. Se você vende o que você não acredita, está fazendo errado. Não é só você estar incoerente, não. E se você vende ainda, ó, veja bem, se ainda você vende, ainda sabendo bem que você está vendendo errado, piorou. Piorou. Aí você não é vendedor que nem eu, não. Vendedor é uma coisa muito, entendeu? Muito boa, né? Uma outra história. É muito nobre ser vendedor, não é a última coisa, não. Ah, eu não sei nada, eu vou ser vendedor. Já falei em outros fóruns aí e tal, mas enfim, não é o caso aqui agora. Mas voltando a essa coisa de pauta, não pauta e tal. O teu trabalho, ele é em academia, né? Certo?
Ô, Matheus. Eu tenho uma academia e eu tenho uma rede de escola de futebol. Mas, assim, a Bacana. academia me toma, entre aspas, assim, muito mais tempo. É algo que eu dedico muito mais à academia. Então, assim, aí além desses dois empreendimentos físicos, né, aí tem a questão do canal também, que eu arrumei o jeito de Quer dizer, colocar você é no um meio. empreendedor total, né? Você é empreendedor total. Agora fala pra nós. Aonde é a sua academia? Por favor, fala onde é a sua academia. Nome No dela. bairro Minas Gerais, Especial Academia, aí num bairro aqui que chama Jardim Glória aqui. Legal, legal. E a academia, você falou, o outro empreendimento? É Passe Certo, gestão esportiva, que é uma rede de escolas de futebol. Legal. Bom, então aí, você vê, vocês têm dois empreendimentos, mais o YouTube, que tem quase um ano de existência, né? Então, quando você ouve o canal do Matheus, você não está ouvindo nenhuma lorota, não. Você não está ouvindo nenhuma porcaria, não. Você está ouvindo coisa certa mesmo, de saúde, é o que interessa. O resto não tem pressa. Eu que o diga, eu que diga. A minha amiga Jana perguntou: você fez o último vídeo com muita dor? Eu falei, não, os últimos dois vídeos. Só que um vídeo eu tava só com a dor. Outro vídeo, que foi o último, agora eu tava com a dor e dopado de remédio. Ô, Eu Jefferson, assim, esquecia palavras, eu esquecia palavras normais do dia a dia, cara, só pra você ter ideia. Eu queria falar, você fica envolvido com, né? Eu queria falar isso, né? Você fica envolvido com o filme, com o seriado e tal, e aí o envolvido não vinha. Eu falava tudo que era Não. palavra. Fiz um vídeo de. Era para ser 5 minutos, eu gravei 30 para usar 11. Foi de, olha, bicho, complicado. Manda aí, meu Deus. Mas você está falando aí, eu vou me comprometer publicamente, que aí eu não procrastino. Que eu já estava pensando há um tempo, vou fazer um vídeo de. Caramba, o que que. De ciático. Aí, ó, viajando aqui também. Assim, porque vários tios meus têm. E várias. Aí fica perguntando. Aí eu já vou gravar um vídeo, que aí quando perguntar, já tem até pronto também. Aí eu vou Ô, gravar um Matheus, vídeo falando e também dizendo o que. consulta online, eu vi uma coisa que eu não entendi bem, o ciático é a única coisa que mesmo inflamado você pode fazer um tipo, sei lá, não sei se o nome é exercício, é verdade isso? Porque tudo que é Ô, inflamado a gente Jefferson. fala, não mexe, dente inflamado, não mexe, desinflama primeiro, não sei Não, o que inflamar, então. não mexe. Isso aqui eu vou dar até assim, uma opinião que tem estudos falando contra, tem estudos falando a favor. Vou falar o que eu acredito. Por mais que tenha um processo de inflamação, logicamente dependendo muito de um monte de coisa, muitas vezes é interessante se movimentar o local, sim. Entenda se movimentar como não um exercício maluco, ah, fazendo, mas movimentar. Porque a maioria, lógico, você fazendo com quem entende, com um fisioterapeuta, por exemplo, no processo de recuperação e depois, posteriormente, com um educador físico. Com quem entende, esse tipo de movimentação vai ajudar também a desinflamar o local. Então, ainda mais quando, por exemplo, na parte esportiva, quando tem algum tipo de lesão, que articulação maior ou músculo maior, é interessante que a pessoa não fique completamente parada, e isso que eu colocando entre parênteses, não são todas, tem que analisar cada uma como se fosse, porque. Tem atrofia, você perde mobilidade nas articulações, você perde flexibilidade no músculo. Então, é importante, em grande parte, das lesões, que você mantenha um determinado tipo de movimento. Então, assim, logicamente, igual eu falei, vai depender da lesão, mas a maioria das lesões. Por exemplo, que igual chega para mim pós-cirurgia, qualquer coisa do tipo, eu começo fazendo um trabalho bem bem tranquilo assim, de movimentação e sempre, ô Jefferson, assim, experiência minha, não estou colocando como estudo nem nada, mas experiência minha, a melhora é muito grande. A melhora é muito grande. Então, assim, é o que eu recomendaria. Logicamente, você fazendo com Olha, alguém que. tem lógica pelo seguinte, é uma coisa muito louca isso. Eu tô com uma coisa teoricamente falando que o cara tá doendo. Agora, por exemplo, aqui eu tô sentado numa mureta,
Uma muleta, tá? Não é cadeira nela, não. Não tem almofada, não tem nada. E eu estou aqui, cara, até agora, pelo menos, super confortável nesses minutos, cara. Não é só o papo que tá confortável, gostoso, não. Eu tô super confortável aqui. Vai entender. Não estou com remédio. O remédio acabou no meio da semana, na quinta-feira. Não estou com remédio. Não estou com nenhuma cachaça. Não tô com nada. Eu sobro, totalmente sobro. Tô bem. Veja bem, o que eu fiz? Eu coloquei o pé no chão. Eu tô num lugar aqui bem gostoso, tem uma parte de grama. Coloquei o pé no chão, coloquei o pé na grama. Relaxei. E pra mim é uma coisa muito estranha. Em pé é onde me incomoda menos. Me movimentando. Você vê que coisa? Deitado ou sentado me incomoda muito. Em pé, em movimento, como se não tivesse nada. Incrível, né? E, ó, se eu não me engano, Jefferson, eu acho que, sei lá, nas próximas 2, 3 semanas vai sair um vídeo de exercício para desinchar a perna, pé, né? Que quem trabalha muito tempo em pé, essas coisas. Então, assim, são tipos de problemas, assim, de sintomas que você movimentando, você melhora. Então, é coisa que de pouco tempo você já fazendo o exercício, você já sente uma grande melhora. Ciático, normalmente também, Jefferson, é bem parecido com isso, porque já começa a fazer alguns exercícios e em pouco tempo você já vai tendo alguma melhora. Então, assim, é algo que eu tenho que fazer. Tá na pauta há um tempinho bom, já tá na planilha lá um tempinho bom, mas aí eu vou comprometendo publicamente. Pra mim, que sou... na verdade, eu sou seu inscrito, e a gente começou com uma combinação ali que era antes da amizade, né? Mas eu sou teu inscrito assíduo, que eu presto atenção ali completamente no que você fala, e alguns vídeos são mais, né, pra você, né? Outros nem tanto, né? Você tem alguma coisa. Esse aí você vai fazer, vai ser aquele que você vai ver recorrente, né? Sabe igual o vídeo de hipnose que eu falo, que eu vejo ali, que funciona realmente com os caras bons, que você usa, né, recorrente. Esses são vídeos que você bate ali toda hora, porque, né, eu quero ver o exercício de novo, quero, né, de gente séria. Então você tá de parabéns esse trabalho seu aí, porque realmente é diferenciado. Aí é aquela história, como você também agora colocou na sua história, que eu acabei de ver. Cara, não importa se você tem 500 inscritos ou 5 milhões de inscritos. Não importa, se você estiver fazendo para 2 pessoas, você está fazendo uma coisa legal, séria, parabéns para você. O resto é resto. Né? Então, assim, essa a ideia, cara, que eu quis fazer aqui desse bate-papo nosso. Eu estou vendo aqui, ó, que nós estamos aqui com 2, 3 minutinhos para terminar. Quero que você faça as considerações finais de uma boa, que aí o Paulão também, como eu introduzi 5 minutos, o Paulão também fica menos de meia hora. Mas, assim, eu queria te agradecer, né, falar que é uma sequência, nós vamos chamar os colegas aí, de forma mais recorrente, para eu usar mais esse Instagram, para esse Instagram ter essa cara aqui, né? Mas eu acho que ficou muito legal, porque nós não só batemos papo, mas como eu quis que você falasse de coisas de saúde, tá? Então, para você agora, fica à vontade para você fazer as suas considerações finais e que você achar interessante para ficar, porque lembra sempre que nós falamos, nós fazemos conteúdo, então tem que ter uma coisa, pessoal, ah, gostei disso, fiquei 20 minutos, gostei disso que eles falaram, então fiquei 2 minutos, eu gostei, então conteúdo. Então, agora é com você aí para você fechar a sua participação, por favor. Foi um prazer. Obrigado. O prazer é meu, gente. Agradecer pelo convite, como sempre. Passou rápido, tá? Passou muito rápido. E deixar aberto aí quando a gente conseguir encaixar e outra aí, igual já te falei. O que você quiser fazer, eu topo. Bora fazer. E é isso, então, assim, agradecer todo mundo que entrou, pessoal que mandou mensagem, que só entrou também e viu direitinho. Agradecer e logicamente, né, falar, pô, vai lá no canal também, se inscreve lá, fica sabendo, igual o Jefferson falou, é um conteúdo que eu faço com muito carinho, assim como o conteúdo do Jefferson. Não é porque você é meu amigo, né? Porque eu tô conversando com você aqui agora, mas é um conteúdo que eu gosto mesmo, que eu vejo mesmo, que eu tiro tempo para ver tudo mesmo, porque é diferenciado, tanto Obrigado. por você, pela pessoa que assim, você é um cara carismático, e quanto pelo Obrigado. conteúdo, que você não tá falando qualquer coisa, tirando qualquer coisa da sua cabeça, você entende do que você está falando. Um pouco. Então, mas entende sim, entende. E assim, o que eu acho bacana
Que assim, ó, tanto Nerd de Ensina aí falando que nós somos fera. Obrigado, Nerd Ensina. Falando que nós somos fera, obrigado. Valeu, Junior. Obrigado também, Junior. Valeu, Junior. E assim, entrando até também, que eu gosto, assim, eu gosto mesmo, tanto do seu canal quanto do Cinelos do Junior, que assim, vocês falam de uma maneira, vocês não utilizam tanta linguagem técnica e tanto, porque igual assim, eu gosto de cinema, eu gosto de série. Tanto que eu misturo as coisas, eu tenho meu lado nerd. Então, assim, eu gosto de acompanhar. Mas eu não sou aquele cara entendedor que sei todas as partes técnicas e tudo. Então, assim, vocês falam pra mim. E isso que eu acho bacana, entendeu? Então, assim, dá os parabéns pra você, dá os parabéns pelo seu conteúdo. Que assim, tá muito bacana. É, não, e aqui, ó, eu tô com a camiseta aqui do Homer Simpson do Bart, aí, né? Escrever na lousinha, não fazer vídeo dopado, não fazer vídeo dopado, não fazer vídeo dopado. e outra coisa, só uma última coisa, Matheus, o pessoal quer falar com você, o que, que é o caminho mais legal? É o Instagram? Pra falar com você, trocar uma ideia, eu vi você lá com o Jefferson e quero trocar uma ideia com você, é no Instagram ou você quer deixar um outro contato? Não, até no Instagram, até melhor, porque esse... logicamente, né, pode comentar alguma coisa lá no canal do YouTube, mas no Instagram, quem quiser mandar um direct, pode mandar, pode ficar tranquilo. Então, acho que dá para clicar aí, né, lá em cima aí na live, pode seguir lá, beleza. Mandar um direct, e aí seria o melhor local mesmo. Beleza. Meu querido, muito obrigado, valeu mesmo, valeu. Bom sábado, bom final de semana para você aí. Né? Valeu, pra você descanse, também. Fica bem aí. Valeu, querido. Valeu. Forte abraço. Valeu.